especial, porque eu dei esse nome, gente, eu do grupo, porque vai ter uma turca e uma gauase. E é para incentivar vocês a conhecer esses outros estilos de dança cigana. Então, a Cássia, eu fui no curso com ela, amei ela dançando e convidei ela para estar aqui conosco. Cássia Brito, turca. Buyurun, erkek peşimde.